Draft por realizar um evento de tanta magnitude, um evento grandioso, onde daqui a nossa BH, muitos têm chegado até o UFC, principal evento do mundo. Essas lutas vistas do nosso MMA. Muito obrigado mais uma vez, Draft, pelo convite, pela realização do evento. Agradecemos a comissão de árbitros. E nosso muito obrigado ao público que atendeu o convite e compareceu e aqui está brilhantando ainda mais esse super evento, décima edição Champion Fight, senhoras e senhores. Representando a equipe Gracie Park, Corner Vermelho, convidamos Vitinho do Esporte. Também uma salva de palmas, senhoras e senhores, mestre Roberto. Eles que compõem então a equipe de árbitros que vieram e estão dando show aqui no octógono. Muito obrigado, TFT, mais uma vez, mestre Fabão. Ele me contou toda a história, mestre Roberto. Já estou sabendo de tudo. E estou entendendo, Júlio. Desde 1970, o sucesso na época era aquela música. There was a prince there on me. Diz que toda vez que essa música toca, ele chora. Combate dos pesos pesados do MMA. Da equipe BH Rhinos, do Comércio Azul, o Senhoras e senhores,
Senhoras e senhores, vamos então ao anúncio oficial do nosso competidor vencedor, Corne Azul, representando a equipe B.